PROAC ICMS, Programa de Ação Cultural São Paulo, realização Associação Vida.com, Integração Social, CULT SP, Secretaria da Cultura, Economia e Indústria Criativa e São Paulo, Governo do Estado. Num pequeno palco, uma jovem ao microfone, é negra de cabelos cacheados. Ela, outras três jovens e um rapaz revezam o microfone. No palco, um banner, Islã do Zé. Num sofá, uma mulher branca de cabelos presos. Meu nome é Marcela, eu participei em 2018 da fundação do coletivo Galeria. Fiquei durante um ano, em 2019, a gente começou os trabalhos, então durante o ano de 2019 eu fiz a produção do Sarau do Zé, junto com o coletivo Galeria, e hoje eu trabalho como comunicadora. O slam, ele é uma competição de poesia falada, né? Então, cada um vai ter seu formato de número de participante, de duração de poesia, alguns têm tema, mas os slammers, né, os poetas, eles competem, cada um apresentando um trabalho próprio, tem que ser um trabalho autoral, e você não pode usar recursos cenográficos. A única coisa que você pode usar como recurso para expressar e colocar todo o sentimento que você tem naquela poesia, naquela interpretação, é a sua voz, a sua performance. Quem julga essas apresentações é o público. Então, antes de começar o slam, são escolhidos jurados dentre as pessoas que estão presentes. Muitos slams gostam de pegar pessoas que estão indo pela primeira vez para serem os jurados. E as notas, elas são baseadas no quanto a pessoa foi tocada, no que ela sentiu ao ver aquele artista interpretando a poesia dele. Tá? Então, ao final de cada rodada, os artistas recebem notas pela apresentação deles, e aí eles vão passando de fase até que chega na final e você tem um ganhador. O nome não foi escolhido por conta do Bar do Zé. Né? A gente escolheu a praça do Bar do Zé porque era um ponto central, tinha uma estrutura legal, quase que de palco mesmo, né? Ela tem um declive, então dava para as pessoas ficarem sentadas de uma maneira bem confortável e todo mundo enxergar a pessoa que estava falando, nem sempre escutar, porque isso era complicado, surgia várias conversas paralelas, mas era um lugar legal de fazer, né? Quando a gente precisou dar um nome para aquilo que a gente estava fazendo, a gente decidiu manter Sarau do Zé. Porque, até pensando um pouco na presença do nome do Zé ali no encontro, mas muito mais porque Zé pode ser qualquer um pode ser chamado de Zé. E a gente queria que todo mundo se sentisse essa mesma pessoa ali dentro, que todo mundo se sentisse igual ali dentro. Então, todo mundo é o Zé, né? Então, o Sarau era do Zé, o Sarau era de todo mundo. Eu entrei na FATEC na metade de 2018. Lá eu conheci duas pessoas que foram bastante importantes para conhecer, inclusive, a cena cultural de Jundiaí. Uma dessas pessoas foi a Débora, que era minha parceira na faculdade de trabalho, e tudo mais, a gente fazia tudo junto. E outra pessoa era o Adalberto mais envolvido na cena da música aqui de Jundiaí, mas também bem ligado com coletivos, com movimentos culturais. Com a Débora, a gente foi desenvolvendo a ideia do slam, né? Em algum momento do curso, a gente queria trabalhar com o slam. Eu tinha voltado de São Paulo lá, conheci o slam resistência, mostrei para ela, conversei com ela, ela também gostou da ideia. E a gente sabia que, em algum momento, a gente queria desenvolver alguma coisa assim. Na virada de 2018 para 2019, o Adalberto colocou a gente em contato com o Manuel Manolo e o Lucas Menor, que estavam trabalhando estavam querendo editar alguma coisa também. Menor, poeta e compositor também. Ao microfone, Lucas Menor, em vídeo de celular, uma mulher de óculos. Eu sou a mãe do Lucas, um dos fundadores do Slam do Zé, né? Que quem fundou mesmo o Slam do Zé foi o Lucas e a Izinha. É negra e usa óculos. O Lucas, ele começou escrevendo letra de rap. Ele começou a escrever assim aos 11 anos. Né? Aos 11 anos começou a escrever algumas coisas e a cantar rap. Né? E o Lucas, ele é ativista também, ele era militante. Né? Ele era daquele que chamava ele para ir para a rua, ele ia. Tanto que teve uma vez que acho que foi em São Paulo mesmo. Aí, de repente, me chega uma carta intimando ele, porque acho que fizeram baderna lá, né?
protesto, não sei. E o Lucas, ele era muito assim, sabe? Veste blazer quadriculado e blusa preta. Daí ele começou com poesia também, acho que por causa de mim, né, porque eu fazia poesia. Lucas, ele tem uns 10 cadernos de poesia, e dá para fazer acho que uns 10 livros por aí. Eu vou pegar para você ver. Ela mostra a capa de um caderno com foto de Lucas Benor. É negro e usa dreads no cabelo. Lucas Alberto Fernandes, nascido e criado na cidade de Jundiaí. Ela lê. Lucas foi um dos criadores do Islã do Zé em 2019, que começou em uma praça da Vila Municipal, sendo depois transferido para outra no Vianello. Infelizmente, no ano de 2020, aos 22 de março, sua trajetória foi interrompida por uma pedra racista. Havia uma pedra racista no seu caminho, resultado de uma rixa na qual Lucas pagou com a sua vida por ter defendido a vida de um morador de rua. Ele foi assassinado na noite em uma sarjeta no centro da cidade, com uma pedra. Nas palavras do professor de filosofia Hildon Vital de Mello, uma pedra que até hoje faz a gente chorar por dentro e por fora a sua perda. Tinha uma pedra que iria interromper sua existência promissora e seus planos para concluir as músicas de A Caminho de Macondo. Uma pedra que está entalada na garganta de todos e todas que sentem na vida o que você cantava. Sim, tinha uma pedra que ainda ecoa nos silêncios dos dias de pandemia, quarentena, e que privou você do fôlego, não lhe deixou mais respirar. Eu vim para Sorocaba porque, com tudo que aconteceu com o Lucas, entendeu? Para mim desfocar, sabe? Chegou um tempo que eu não conseguia passar em certos lugares que eu ia com ele, entendeu? Eu já não conseguia passar onde aconteceu tudo. E, nossa, eu estava muito mal. E esse meu filho caçula, ele tinha colega aqui, né? E ele me trouxe para cá para conhecer Sorocaba. É, eu conheci e fiquei, mas assim, eu vim para cá para mim fugir de tudo que aconteceu, isso que é verdade. No sofá vermelho, 3 das 4 jovens do palco. O que eu tenho para falar para quem participa do Islã do Zé? Em off. Nossa, que eles têm que se expandir e levar essa cultura para fora, principalmente para os jovens que estão aí, apresentar o Islã para eles, entendeu? Em vários locais. Entendeu? Onde eles puderem levar essa mensagem, essa poesia, essa oportunidade, para eles levarem. Batem uma claquete no sofá as 3 jovens lado a lado. Muito prazer, eu me chamo Canuto, eu tenho 21 anos, moro na Zona Leste de São Paulo. Sou poeta slam, mas também faço grafite. Canuto é negra e usa longos dreads. Sou dançarina pelo Passos Periféricos. E MC, faço músicas aí, inclusive disponíveis no Spotify. Fiquem à vontade pra ouvir. Canuto. Canuto sentado à direita, no centro, uma jovem branca de cabelos escuros na altura do pescoço. Salve, eu sou a Gabizine. Eu trabalho com fanzines, artes visuais, também faço produção cultural e poesia no coletivo Islã do Zé. Faço capoeira, já faz uns 3 anos. Isso também influencia muito na minha criação artística. Eu fiz gestão de eventos e publiquei em conjunto um artigo que fala sobre slam e cultura nos espaços públicos. E é isso. Só. Sentada à esquerda, uma jovem branca de cabelos alaranjados abaixo dos ombros. Eu sou Amanda, artisticamente me apresento como Dama. Eu sou MC, sou desenhista, também não danço, mas eu faço parte do corpo de organização do Islã do Zé. Me encontre nas redes sociais como Dama, na Voz ou Dama Erva e no Spotify. Eu acabei de lançar um álbum, então vou escutar meu álbum no Spotify. O primeiro slam que eu recitei poesia foi o Islã do Zé. Gabizine. Também. Porque quando eu morava em São Paulo, eu não tinha o hábito de frequentar slam. Por diversas razões. Inclusive, isso cai no mesmo recorte do porque eu vejo o Islã do Zé diferente em Jundiaí do que os movimentos em São Paulo, né? O primeiro slam que eu me senti à vontade, convidada e ouvida, assim, pra estar ali e recitar minha poesia pela primeira vez em público foi o Islã do Zé. Antes de eu ter participado ou pensado em participar de qualquer coisa parecida, assim,
Foi o primeiro lugar em que eu fui falar poesia. Eu acho que... Canuto. Eu conheço a Gabi faz anos, muitos anos. A gente se conheceu na Fábrica de Cultura, quando ela morava lá na Zona Leste. E quando eu comecei a conhecer mais a cena slam, eu acabei vindo pra Jundiaí ficar um tempo na casa da Gabi. E ela me convidou pra ir em um dos ensaios que tava tendo de um projeto, que foi o Zé na Banca, com parceria do Sesc. E daí eu acabei entrando pra esse projeto, ela me convidou pra fazer parte. Eu participei como poeta nesse projeto no Sesc. E dentro disso, ela conversou comigo, falou: Gabi, ó, a gente tá mudando a nossa organização, gostei. Temos vagas. Temos vagas, gostei de como você dialoga, né, como você se organiza em relação a isso. Aí ela me convidou pra participar e eu topei, e daí a gente tá junta nessa desde então. E, enfim, todo o slam tem um grito de guerra, e linkando isso com o slam do Zé, o nosso grito de guerra é: onde não estiver, a poesia tá de pé. E a gente grita slam do Zé, isso é pra chamar a atenção da plateia e diretamente pro poeta, que está sendo apresentado ali no momento. O primeiro contato que eu tive com slam foi... Amanda. Propriamente dizendo, com o slam do Zé, que foi... Eu tava numa batalha de rima que acontece na Versa Paulista, que é a batalha da Apple Green. E a Gabi foi com mais uma poeta, a Ariadne, para poder recitar poesias lá. E eu nunca tinha tido contato até então com esse formato de arte marginal, porque eu já conhecia o movimento hip hop, já tinha organizado batalha de rima, mas até então o slam eu não conhecia. Isso aconteceu através do projeto também do Zé na Banca. Eu fui como público, assisti o projeto, presenciei o projeto acontecendo. E depois que o projeto acabou, através da Ariadne também, que foi essa primeira poeta que eu vi recitando, eu e a Gabi fizemos uma ponte e acabou rolando o convite para fazer parte da organização do slam. Para mim, o slam, ele é um local de protesto, de liberdade de expressão e de protagonismo para pessoas que não conseguem se ver como protagonistas em diversas outras áreas da vida. O slam, para mim, ele é um espaço de poder. Gabizine. Mas fora do que é o modelo opressor do poder. É um espaço de poder porque ele me traz a ideia de que as coisas podem ser coletivas. Parece que sempre que acontece um slam tem uma impressão mágica de que tem salvação ainda no mundo. Seja pelas poesias que eu escuto, ou por algum abraço que eu recebo, qualquer situação que eu observo. É um espaço de poder, assim, de entender que as coisas podem acontecer. E que os sentimentos estão aí para ser acessados. Então, eu me sinto grande, assim, sabe? De estar. E isso quando eu tô assistindo, quando eu tô participando, quando eu tô promovendo, de estar perto, assim, já traz esse respiro. O slam, pra mim, Canuto, uma coisa que a gente sempre traz na nossa vivência, é um ambiente de escuta, é um ambiente de acolhimento, é um ambiente de expressão artística, independente de qual seja. Quando a gente trabalha o nosso slam, a gente traz diversos tipos de expressão para mostrar que nada se resume a uma coisa só. Tudo faz parte de um todo e esse todo, ele influencia nas diversidades ali que a gente pode elaborar através disso, sabe? Então, para mim, o slam é isso. É escuta, é coletividade, é pluralidade. E é isso. As três jovens com as pernas cruzadas sobre o sofá. É assim, a gente vai falar as três? Juntas. A gente vai falar juntas. Onde nós tiver, a poesia tá de pé. Aí vocês vão falar slam do Zé. Lindo, animado, uníssono. E feliz. Onde nós tiver, a poesia tá de pé. Slam do Zé. A tela escurece. Logo do slam do Zé. Audiodescrição, videochaque, créditos selecionados. Diretor, Tomás de Souza. Produtor, Eduardo Barbieri. Diretor de arte, Bárbara Borges. Diretor de fotografia, Lucas Coca. Roteiro, Barbie Cruz. Som, Arthur Santos. Montagem, Gabriel Begiato. Associação Vida.com. Presidente, Carlos Alberto de Oliveira. Logo, desafio, câmera na mão.
nada que faz sentido.